Em Santa Terezinha, a Polícia Militar realizou uma prisão de um suspeito de 24 anos no último sábado por posse ilegal de arma de fogo, após denúncias de que ele estaria realizando disparos com arma de fogo no município. A Polícia Militar de Santa Terezinha recebeu, através do Copom, informações que um indivíduo de cor branca, que conduzia um veículo Hilux de cor vermelha, e que essa caminhonete estava guinchado num outro veículo Gol de cor prata, estava efetuando disparo de fogo na região de Santa Terezinha. De posse de algumas informações, com o emplacamento também do veículo com as equipes de serviço, foi verificado que um veículo aparentando os caracteres citados se encontrava na Praça Pública Municipal, local onde estava acontecendo a comemoração do aniversário da cidade. Desta forma, após se aproximar do local, o indivíduo proprietário do veículo foi entrevistado, do qual mesmo demonstrou nervosismo, e após perguntar se o mesmo tinha algum tipo de armamento dentro do seu veículo, o mesmo informou que possuía uma arma de fogo Taurus, revólver calibre 38, modelo calibre 38, e que estava no banco de trás. De posse dessas informações, as equipes de serviço fizeram a busca veicular, foi encontrado o armamento, esse revólver modelo Taurus, calibre 38, mais quatro munições até então intactas. Foi repassado que o indivíduo estava realizando disparos pela região, mas as munições deflagradas não foram encontradas. Após isso, conduzimos o indivíduo com a arma de fogo até a unidade aqui de Santa Terezinha, confeccionamos o boletim de ocorrência, relatamos os fatos, encaminhamos para a Polícia Civil. Já na madrugada de domingo, também foi registrado na cidade uma tentativa de homicídio, como explica o soldado Romário. Por volta de 1h da manhã, chegou através do Copom 90 a informação de que havia acontecido no local um desentendimento entre duas pessoas. E que após esse desentendimento, o suspeito, de posse de um canivete, havia desferido um golpe contra a vítima na região das suas costas. A viatura de serviço deslocou ao local. Chegando lá, recolheu as informações. A vítima já havia sido socorrida por populares, por conhecidos, que levaram até o pronto atendimento local. De posse das informações, das características do suspeito, a equipe de serviço local fez diligência em toda a orla, nas imediações, e o indivíduo não foi encontrado. Posteriormente, diversas ligações chegaram através do telefone funcional, do qual informava que o suspeito havia deslocado até a sua residência e que lá já estava iniciando um desentendimento contra a sua esposa, já colocando ela para fora de casa. A viatura chegou ao local, conseguiu constatar os fatos, abordou o indivíduo, que de primeiro momento já confirmou haver, né, ter feito aquela, de ter desferido aquele golpe contra o seu colega e que seria devido a um desentendimento no dia anterior na cavalgada, em que ambos teriam desentendido com o irmão da vítima. Então, após isso, a viatura de serviço fez a condução, confeccionou o boletim de ocorrência,